Grande aqui, hein? Daniel. Boa! Que tio era legal. Como deve ser o manchete com a tia? Não, mais bonita era aqui. Bora? Live? Boa ideia, né? Manchete com a tia, com a tia. Lá, pedi de água. Hoje não tem nada, não tem nada. Não tem nada, não tem nada.